Fala galera, beleza? Lucas Bergmanando aqui, trazendo mais vídeo pro canal e hoje eu tô aqui em mais um vídeo de Silent Hill 1, o original do PlayStation 1. Mentira, galera, eu tô emulando ele no emulador IPSX e versão Android. E galera, no último vídeo a gente enfrentou a Sibyl. A gente usou o Aglaophodis, que é aquele líquido que pode impedir alguns demônios, né, de fazer alguma coisa. Encontramos a Alessa, nós enfraquecemos ela com o Flaurus, que era aquela pirâmide que a Dália nos deu. E também, né, ela fugiu e voltamos para o hospital. Então agora, né, nós vamos investigar esse hospital de novo, cara. Eu já cansei de voltar para cá. Deixa eu salvar aqui. Vamos entrar aqui. Não, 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 não. Acho que eu entrei na porta errada. Eu acho que eu entrei na porta errada, cara. Não. Ai, tô no dedo. Eu acho que eu entrei na porta do final, cara. Ou aqui eu vou ver alguma cutscene, não sei. Não, parece que eu não entrei na porta errada, não. Vamos entrar aqui. Tem uma chave aqui, mas tá, aqui eu tenho que pegar uns itens pra tirar essa chave daqui. Não lembro dessa porta aqui no hospital, né? Devia estar trancada. Deixa eu entrar aqui. Tem passarinho aqui. Cadê o passarinho então? Meu Deus, a Alessa passou por mim. Meu Deus. Bem que a Lisa disse, né? Coisa creepy! Eu já não passei por aqui? Mas eu passei por aqui já. Meu Deus do céu, voltei. Olha, a Lisa tava dizendo. A Lisa tava me dizendo a verdade. Meu Deus, eu voltei pro shopping. Shopping não, né? Uma casa de leilão. Ah, agora aqui. Meu Deus, o que tem aqui? Deve ter uma chave ali, mas eu não consigo abrir. Ai, que medo. Tem que faltar ali. Ó, aquele bichinho ali que tava controlando a Sibyl. Quem não tá acompanhando aí os últimos vídeos, pode ir lá, tá? Tá disponível já. Está trancada. Está trancada. Palavra, não sei o quê. Meu Deus. Será que vai ter lá embaixo? Tá sacanagem na minha cara, né? Eu tô na escola. Classe. Opa! O que temos aqui? Anda, Harry. Meu Deus! Os controles desse jogo são horríveis. Para casa. Esqueci o que me fez falar.
Morte caída. Isso. Ah, meu Deus. Conseguimos uma chave de venda e um alicate. Que está acontecendo aqui? Pior que eu não tô nem no mundo alternativo. Ou eu tô? Não lembro. Vamos sair aqui. Eu acho que eu tô, né, no mundo alternativo. Tô. Realidade alternativa, eu tô me confundindo. Isso aqui não parece aquela parte do Silent Hill 2 que fica mudando. A gente entra numa porta e sai em outra. Quando a gente entra na realidade, né? Alternativa. Aqui eu acho que eu tenho que usar a chave de fenda, né? Deixa eu ver aqui. Não é? É o alicate, então. Então, como é que eu vou abrir isso aqui? Não sei, eu vou descobrir depois. É aqui? É aqui. Vamos ver o que a gente usa aqui. Alicate. É o alicate. Chave o fiel. Não é o Piel, tá? É o Fiel. Eu usei a chave. Eu vou salvar aqui porque eu tô com medo. Vai ter ali. Beleza, aqui vai ter um código. Pelo que eu me lembre do código é assim. A. L. E. R. T. Esse mesmo. Primeiro eu vou checar essas portas. Isso. Que isso aqui? Zero. Que isso aqui? É um código. Eu não sei, é um código. Zero quatro. Zero quatro, dois, dez. Vamos tentar. Não tem zero. Faz sentido. Olha, esse puzzle aqui vai ser bem complicado, hein? Vou fazer aqui depois. Vamos checar as outras. Trancada. Trancada. E trancada. Tem mais nenhuma? Não? Então vamos embora. Eu não sei nem de onde é que eu saí, cara. Vou entrar aqui. Tem nada aqui? Não? Ainda bem. Aqui tem itens, eu acho. Nada usável. Tem alguma prateleira que tem um item. Não sei qual é. Meu celular vibrando. Essa porta. Outro puzzle. Ah, não. Cheio de corpos aqui, parece um necrotério.
aqui que eu encontro a Lisa, não é? Eu vou deixar essa cutscene rolar que ela é legal. Stay by me, Harry.